Nesse vídeo aqui, eu vou te mostrar para que serve o certificado digital, o que é o certificado digital, quais os tipos de certificado digital que existem e qual o melhor você escolher para sua empresa ou para você. E a gente vai ver isso agora. O certificado digital, vou colocar assim, é o RG do mundo digital. Ele serve para validar as suas informações, as informações que você fizer aí pela internet ou as informações que você fizer aí da sua empresa. Você pode tanto estar utilizando para validar documentos quanto para você fazer a assinatura de documentos, tudo feito pela internet. Então é como se fosse um RG que você utiliza para validar as informações suas, né, pessoais e também as informações da sua empresa. Igual quando você vai num cartório, por exemplo, você vai assinar algum documento, é solicitado o quê? O seu documento de comprovação, que você é você, ou o cartão de CNPJ da sua empresa. Então, o certificado digital tem a mesma ideia. E quais os tipos de certificado digital que existem? Existe o certificado digital para pessoa física e existe o certificado digital para pessoa jurídica. O certificado digital para pessoa física é o eCPF e o certificado digital para pessoa jurídica é o eCNPJ. O certificado digital eCPF você utiliza aí para pessoa física estar assinando documentos, para estar validando algumas informações. E o certificado digital, o eCNPJ, além de você também utilizar para validar transações da pessoa jurídica, você pode estar utilizando ele para fazer a emissão de notas fiscais e você pode utilizar também para fazer o seu credenciamento da sua empresa para participar de licitações públicas, né? Para estar vendendo para o governo. E dentro desses dois tipos de certificado, tanto o eCPF quanto o eCNPJ, nós temos dois modelos que você pode estar contratando. Nós temos o modelo A1 e nós temos o modelo A3. Qual que é a diferença desses dois modelos, Rodolfo? O A1, como você pode ver aí na tela, ele é um arquivo, ele é um executável que você instala no seu computador. Já o A3, ou ele pode ser como esse aqui, né, que eu tenho, um dispositivo físico, né, um tokenzinho, ou ele pode ser um cartão que você pluga no seu computador. Você tem que ter uma leitora, né, de cartão, e você pluga esse cartão na leitora e você faz toda a validação das suas informações através desse cartão. Qual que é a grande diferença dos dois modelos? Qual a diferença do modelo A1 para o modelo A3? O modelo A1, ele é um executável, né, que você roda no seu computador, então você não precisa ter um dispositivo como esse. Então, às vezes, você tem muito mais agilidade, você pode eventualmente mandar para o seu contador. Eventualmente, se você faz um trabalho aí de licitações, pode estar mandando o seu modelo para o seu assessor de licitações, ou você pode estar utilizando em vários computadores para estar validando as suas informações. Já o modelo A3, ele é um dispositivo físico, né? Então você necessariamente, para estar utilizando o seu certificado, você tem que estar com esse pendrivezinho aqui, ou você tem que estar com o cartão e com a leitora juntos para estar utilizando. O modelo A1, ele tem validade de 1 ano. Já o modelo A3, ele pode ter validade de 1 ano ou até de 5 anos. E aí vai muito a questão de preço, né? Qual que fica bom para você e qual que fica dentro aí dos seus custos. Pensando na minha finalidade, que eu, além de fazer emissão de notas fiscais para minha empresa, eu também participo de licitações públicas, eu utilizo o certificado eCNPJ, o modelo A1. Eu gosto do modelo A1 porque eu consigo instalar em outros computadores, eu instalo no meu computador, eu tenho no meu notebook também, e eventualmente eu posso estar utilizando esse certificado em vários dispositivos. Eu tenho esse modelo A3 aqui da minha empresa, só por questões educativas, vamos colocar assim, só para mostrar para você o modelo que você pode estar utilizando. Então, você pode utilizar o certificado digital eCPF para estar validando as suas informações para participar de licitações? Pode, sem problema nenhum. Mas se você tiver a opção de comprar entre o eCPF ou o eCNPJ, prefira o eCNPJ, porque além de você utilizar para validar as suas informações, para você participar das licitações públicas, você pode estar utilizando já para fazer a emissão de notas fiscais. No caso, o tipo eCPF, você não consegue fazer a emissão de notas fiscais, você consegue fazer apenas com o tipo eCNPJ, tá bom? Então, se você estiver pensando aí em qual dos dois tipos você escolhe para estar utilizando para o seu negócio, escolha pelo tipo eCNPJ. E eu gosto muito do A1, se você tiver essa possibilidade, utilize o eCNPJ A1
mais por uma questão de comodidade, mais por uma questão de facilidade para você estar instalando em vários dispositivos. Eventualmente, se eu precisar utilizar o certificado digital e for o modelo A3 e eu esquecer ele em casa, eu fiz uma viagem, imagina só essa cena. Você precisa fazer um credenciamento para participar das licitações públicas ou você está precisando fazer uma emissão de uma nota fiscal e você fez uma viagem e você esqueceu o seu certificado em casa, o seu modelo A3, né, o seu tokenzinho em casa. Então, o modelo A1 ele é muito interessante por isso, porque ele te dá muito mais dinamicidade e você pode estar instalando em vários computadores. Então, esses são os tipos e os modelos de certificados digitais que você pode estar escolhendo. Obrigado por assistir esse vídeo e deixar eu compartilhar esse conteúdo tão valioso com você. E se você quer aprender a habilitar a sua empresa para vender para o governo, aqui embaixo, na descrição desse vídeo, eu deixei um e-book mostrando para você o passo a passo para você habilitar a sua empresa para você vender para o governo. Então, ó, dá uma olhada na descrição desse vídeo. E se você gostou desse conteúdo, deixa já a sua curtida no vídeo, porque assim, ó, você me mostra que você gostou do conteúdo, que esse conteúdo foi relevante para você. Não se esquece de se inscrever nesse canal, ativa o sininho para você ser notificado toda vez que eu publicar um conteúdo novo aí para você, mostrando como que as coisas funcionam nas empresas, como que você pode eventualmente participar de compras públicas. E aqui embaixo eu vou colocar também um link para você escolher aí as empresas que vendem certificado digital, para você estar escolhendo qual é que faz mais sentido aí para você estar optando, tá bom? Grande abraço e até mais!